bem-vindo, pessoal, ao canal X Projeto. Para fazermos a invenção de hoje, vamos precisar dos seguintes materiais. Vamos precisar de uma lâmpada fluorescente. A lâmpada pode ser queimada. Apenas uma observação, o que deve estar queimado tem que ser o circuito eletrônico e não o filamento que passa aqui por dentro. Como que a gente observa isso? Vou pegar uma que está com filamento queimado, essa parte aqui do fluorescente queimado, para vocês observarem. Não sei se dá para pegar bem aí no vídeo, mas dá para você observar que essa parte aqui de baixo, ó, essa aqui também, ela está um pouco mais escura. Olha bem aqui, ó, tá vendo? Quando a lâmpada está assim, é porque ela está queimada. Vamos precisar também de um acendedor elétrico. Você encontra ele em lojinhas de R$1,99. Ele serve para acender fogão. Ele é alimentado com duas pilhas de 1,5 volts, pilha AA. E vamos precisar de dois pedacinhos de fio. Primeiro passo, vamos desmontar a lâmpada. Observando a lâmpada, vemos que tem uma fresta aqui no meio. A lâmpada é apenas encaixada, a parte de cima com a parte de baixo. Pegamos algo pontiagudo, ou pode ser uma faca também. Colocamos aqui nessa fresta e forçamos para cima e para baixo. Ó, você pode observar que aqui já abriu. Essa lâmpada já foi aberta, tá? Ela abriu assim com facilidade porque eu já abri ela algum tempinho atrás. Abrindo a lâmpada, vamos ter aqui essa parte, ela que vamos utilizar para o vídeo, e vamos ter aqui essa parte de baixo. Vou remover aqui, ó. Nessa parte de baixo, eu recomendo a vocês a não jogar fora, porque tem capacitores, tem um indutor aqui, diodos, transistor, capacitor, serve para um futuro projetinho. Ah, um detalhe, pessoal, aqui você pode observar que tem quatro pedacinhos de um araminho, é o filamento que passa aqui por dentro da lâmpada fluorescente. Bom, esses pedacinhos vêm enrolado, cada um em um pino desses aqui, ó, 1, 2, 3, 4, beleza? Eu já retirei, é bem simples, basta você ir desenrolando ele, ele nem é soldado, ou você pode cortar com uma tesoura, beleza? Observando aqui esses filamentos da lâmpada, vemos que dois deles saem de dentro de um tubinho, e do outro lado também tem dois filamentos que saem dentro de outro tubinho. Nós só vamos utilizar um filamento de um lado e outro filamento de outro lado. Pode ser qualquer um. Posso pegar este aqui e este aqui. Como que não é todo mundo que sabe soldar, eu vou decapar um pedaço grande aqui do fio, certo? Retirei a capa aqui. Vou pegar o filamento, vou encostar aqui no cobre do fio e vou enrolar. Não precisa ser necessariamente a solda aqui, pessoal. Podemos enrolar aqui, ó. O importante é fazer o contato do filamento com o fio. Aqui, ó. Beleza? Vamos fazer o mesmo aqui do outro lado. Aqui podemos cortar o excesso. Cortar o excesso aqui do outro lado também. E o filamento que a gente não utilizou, podemos cortar ele. Beleza? Pegamos um pedacinho de fita isolante e isolamos essa emenda que a gente fez. Agora vamos abrir nosso acendedor elétrico. Você pode observar que tem um parafuso bem aqui no meio. É o único parafuso que precisamos retirar para podermos abrir o acendedor. Você pode observar que isso aqui já está bem velho, remendado com fita. O importante é que esteja pegando a faísca dele. Olha, acabou arrebentando aqui, ó, mas eu vou abrir. Com o acendedor elétrico aberto, observamos que tem dois fios que saem aqui do circuito eletrônico e vão para essa ponta aqui. Vamos pegar um fio da lâmpada, aqui é um fio da lâmpada, e vamos soldar em qualquer um do fio nosso acendedor. Vamos pegar o outro fio da lâmpada e vamos soldar aqui no último fio,
que sai do circuitinho eletrônico do acendedor. Agora vamos pegar dois pedacinhos de fita isolante e vamos isolar essa solda que a gente acabou de fazer aqui. Se você não sabe soldar, você pode retirar um pedaço da capa do fio e emendar do jeito que eu fiz na lâmpada também. E agora vamos fechar nosso acendedor. Acomodamos o botão, a praquinha. E é só parafusar. Para que não aconteça do filamento arrebentar, caso a gente puxe esse fio, vamos fazer o seguinte. Com muito cuidado, vamos passar o fio desse jeito aqui na lâmpada. Beleza? Sem forçar muito. E vamos passar fita isolante fixando o fio na lâmpada. Vamos à última parte do nosso projetinho. Vamos passar bastante cola quente aqui ao meio. Beleza? Vamos passar bastante cola quente. E vamos pôr o acendedor elétrico aqui dentro. Sem atrapalhar as ligações que a gente fez. Ó. Vamos pôr ele aqui dentro. Vamos esperar secar. Vamos manter segurado assim, esperando secar. Depois de seco, podemos pegar mais um pouquinho de fita isolante. Dobrar aqui o fio para trás. Passar fita isolante aqui em cima do fio. Aqui vocês podem observar como ficou bonita a nossa lanterna caseira. Ficou bem legal, né, pessoal? Olha, a lâmpada adaptada aqui na frente, a ponta da lâmpada, o acendedor atrás. Pessoal, vamos à melhor parte. Mas antes de testar, deixe seu gostei aqui no vídeo. É bem rápido, pessoal. Deixe seu gostei. Assim, você vai estar me ajudando a sempre estar postando novas invenções. Se esse é o primeiro vídeo do canal que você está assistindo, clique aqui embaixo, inscreva-se para ficar a par de todas as novidades. Tem bastante projetinho legal no canal. Eu vou remover aqui a luz do ambiente e vou testar a nossa invenção. Vocês podem observar como que ficou bem irado a nossa lanterna. Olha, ó, ilumina bem, ó, pega toda a minha mão aqui. Eu vou pôr aqui o caderninho de roteiro aqui embaixo, ó. Olha que legal que ficou. Dá até para ler aqui. Pessoal, por favor, se você gostou da ideia do projetinho aqui, como ficou bem interessante, é uma coisa inédita no YouTube, deixe seu gostei aqui no vídeo. Assim você vai estar me ajudando a sempre postar vídeos legais como esse. Beleza, pessoal? E por quê? A nossa lâmpada acende. Bom, o que estragou nessa lâmpada foi apenas esse circuito eletrônico que tem a função de emitir uma alta frequência. O acendedor elétrico, ele emite uma frequência alta também, uma corrente baixa, mas porém, ele manda uma tensão alta, cerca de 150, 200 volts. Essa frequência alta, essa tensão é suficiente para fazer nossa lâmpada acender. Ou seja, nesse projetinho, o acendedor elétrico vai ter como se fosse a mesma função desse circuito eletrônico que existe dentro da lâmpada. Beleza? Aqui na tela está aparecendo o canal do meu amigo Luiz Torres. Visite o canal dele. Valeu, pessoal. Um forte abraço. Fique bem. Fui.